Presente de todos. Veja, aí estão o Pato, a Ellie e o Pocoyo. Olá, pessoal. Que agradável. Não tem nada que eu goste mais do que a brincadeira do jogo de bola. O que houve, Pato? Qual é o problema? Ah, o que é isso? Será que algum de vocês pode falar para eles o que é isso debaixo do paraquedas? É um presente! É um presente! É isso mesmo! Que divertido! Para quem é este presente? Não diz? Ellie? Não, Ellie? Um melão? Como? O quê? Pato, minha nossa! Oh. Pessoal, por favor, não precisa brigar. Vejam. Viram? Tem um para cada um de vocês. Ah, a Ellie acha que o presente dela será o melhor. O que vocês acham? Vocês querem que nossos amigos abram os presentes? Sim, abram! Abram os presentes! Sim, sim! Vamos lá, gente, depressa! Vamos ver o que vocês ganharam. Uma corda colorida? Que presente mais diferente! Bem útil! Parece que o Pato achou a corda um presente bobo. Bem, o que você ganhou? Olha, é uma folha de papel colorido. Maravilhoso! Muito bem, Ellie. Eu sei que você não achou nada demais no presente deles. Mas o que você ganhou? O que é isso? Uma caixa com pauzinhos azuis? Super! Não, Pato. Pocoyo. Vejam só. Vocês viram? Os pauzinhos são um ótimo presente, afinal de contas. E essa cordinha parece muito divertida. O que foi isso? Pato, essa é a sua folha de papel? Você é um pato muito esperto. Todos presentes fantásticos! Sim, o que foi, Pocoyo? Acho que eu já entendi. Será que vocês podem contar para o Pocoyo o que ele pode fazer se juntar todos os presentes?
pipa. Sim, vocês podem pegar e juntar todos os presentes fazendo uma pipa. Uau! Incrível! Que pipa mais bonita! Brilhante! E aí vamos nós! Minha nossa! Parece que colocar uma pipa no alto é mais difícil do que parece! Bom trabalho, Ellie! Ótimo trabalho, Pato! Um viva por compartilhar os presentes! Um viva para os amigos trabalhando juntos! Tchau, tchau! Até breve! Oi, Pato! Você está elegante! Conseguiu um novo emprego? Ah, entendi! Agora você é um carteiro espacial! Que legal! E você tem um ajudante? Para quem é essa encomenda, Pato? Ah, para o Alien Verde! E é uma entrega urgente? Bem, é melhor ir logo. Não vai querer entregar sua primeira encomenda com atraso. E decolar! De acordo com o endereço, a casa do Alien Verde deveria ser em algum lugar por aqui. Ah, é aqui! Pato, acho que este não é ele. Ah, entendi! Ele está dizendo que o Alien Verde se mudou e não mora mais aqui. Mas ele pode te dar o novo endereço. Segundo o novo endereço, o Alien Verde deve morar aqui. Parece que é o endereço errado, mas não se preocupe. Os Toridores sabem onde ele está. Parece que não tem ninguém neste planeta. Opa! Desculpe, senhor Bola de Basquete.
Ele disse que o Alien Verde também não está aqui, Pato. Mas este é o novo endereço dele. É o Alien Verde! Você finalmente o encontrou! Ele quer saber por que... por que demorou tanto? Ah, não! A Vamush está sem combustível! Painéis solares. Genial! A energia do sol vai levá-lo de volta para casa. Bem-vindo! Muito bem, Pato. A Soninho também merece levar algum crédito. Tchau, tchau. Até breve. Thank you.
Os novos brinquedos do Pocoyo. Ah, veja! É o Pocoyo! Olá, Pocoyo! Oi! O que é isso? O que você está vendo, Pocoyo? Uau! Brinquedos! O que é isso? Um bambolê! Incrível! E isso? Uma pipa! Que bela pipa! Pipa! É. O pato tem uma corda de pular. Pular corda é muito divertido! Maravilha! Surfando na internet com Ellie. Olá, Ellie. Ellie, procure, Ellie. O Pocoyo quer que você procure por uma palavra no seu computador. Gangorra. A Ellie está procurando por uma gangorra. Gangorra. É isso mesmo. Uma gangorra. Que divertido. Mais. Escorregador. O Pocoyo quer ver um escorregador. Uau. Este é um escorregador enorme. Sim, obrigado, Ellie. Bom trabalho. Vocês podem me dizer o que é isso? É um bambolê. Isso mesmo, é um bambolê. Opa. E o que é isso? Pipa, é uma pipa. Sim, é uma pipa. Minha nossa. Vocês podem me dizer o que é isso? Uma corda de pular.
uma corda de pular. Isso mesmo. Oh, não. Pobre Pocoyo. Animais de ponto a ponto. Olá, Pocoyo. Ah, estou vendo. Você está concentrado nesta imagem. Você sabe o que é isso? Por que não ligamos os pontos para terminarmos o desenho? E agora, Pocoyo, você sabe que animal é esse? Não? Vamos ligar mais pontos. Agora você sabe que animal é esse, Pocoyo? Vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? É um urso panda! Isso mesmo! É um panda! Panda! A Ellie quer que você tente rodar o bambolê de novo, Pocoyo. Bambolê! Agora, tente soltar a pipa novamente, Pocoyo. Pipa! Nada mal. Agora, tente pular corda. Pula corda! É! Bravo! Que divertido! Vamos cantar! É hora de brincar. Venha brincar com seus amigos. Você pode escolher um ou experimentar todos os brinquedos. Você pode rodar o bambolê, você pode pular corda, fazer a pipa voar, balançar ou escorregar. Bambolê! Corda de pular! Pipa! Você pode rodar o bambolê. Você pode pular corda. Fazer a pipa voar. Fazer a pipa voar. Balançar ou escorregar. Uma surpresa para Pocoyo. Ah, com licença. Será que algum de vocês viu o Pocoyo? Shhh. Desculpe. Será que alguém viu o Pocoyo? Ah, tudo bem. Ah, desculpe perguntar, mas por que estamos sussurrando? O Pocoyo? Decoração? Vocês vão decorar o Pocoyo? Um bolo? Eu acho que os amigos do Pocoyo estão preparando algo para ele. Algo com bolo e chapéus, com dança e balões.
Será que alguém aí sabe o que os amigos do Pocoyo estão preparando para ele? Uma festa! Uma festa! Mas hoje não é o aniversário dele, não é? Então, por que estão dando uma festa para ele? Ah, entendi! É simplesmente para mostrar ao Pocoyo que ele é um amigo especial. Ah, vou lá contar isso para ele agora mesmo. O que foi? Qual é o problema? Vocês não querem que eu conte para o Pocoyo? Não? Espere um instante. Acho que entendi agora. Vai ser uma festa surpresa. Aí vem o Pocoyo. Não se preocupem. Podem ir terminar de preparar tudo. E a gente fica aqui tentando impedir que o Pocoyo descubra a surpresa. Olá, Pocoyo. Oiê. Você está procurando alguma coisa? Está? Amigos. Quer dizer... sim, você está procurando seus amigos. Bem, eu realmente não os vi por aqui. Não, não mesmo. Nenhum deles. Amigos? Bem, já que eles não estão por aqui, talvez pudéssemos... Pocoyo? Bem, é melhor a gente ir avisar aos amigos do Pocoyo que ele está atrás deles. Ah, vejam, o Pato e a Sonequita estão fazendo o bolo. Eles têm os ovos e leite. Ah, meu Deus. Pato, Sonequita, o Pocoyo está vindo. veja só isso! Ovos, leite e uma vasilha. O que será que o Pato está fazendo com isso? Provavelmente nada. Não, não. Amigos! Bem, ninguém por aqui, viu só? Não tem por que ficar procurando por aqui. Escute, por que você não vai dar uma boa caminhada? Ellie! Ah, caramba! Essa foi por pouco. Está tudo bem agora, acho que ele foi embora. Pato, cuidado! Pocoyo, por que você voltou pra cá? Você não estava indo procurar a Ellie? Ellie! Ufa! Escapamos mais uma vez. Vamos rápido avisar a Ellie antes que o Pocoyo chegue lá. Parece que a Ellie e a Lola estão enfeitando o espaço para a surpresa. Ellie, chegamos bem na hora. Rápido, o Pocoyo está chegando. Amigos! Não, não, Pocoyo. Não tem nenhum elefante por aqui. Ele se foi. Não vejo a hora de mostrar a surpresa para o nosso amigo Pocoyo. Amigos! O que vai acontecer agora? Não fique triste, Pocoyo. Bem, será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo onde estão os seus amigos? Atrás de você! Nada como uma festa surpresa sem nenhum motivo especial. Nada além de mostrar a um amigo que ele é querido. Um viva para o Pocoyo, um viva para as surpresas e um viva para os amigos. Tchau, tchau. Até breve.
O inverno. Pocoyo, Pato e Ellie estão brincando de trenó. Olá, pessoal! Olá! Que divertido! Ah! Os sinos de Natal. De onde será que vêm? É dali? Muito bem, Pocoyo. Você encontrou o som do Natal. A Sonequita decorou sua própria árvore de Natal. Bem, estamos na época do Natal. Talvez devesse encontrar uma árvore de Natal também. O que será que ele está procurando? Que bagunça! Bem, ele parece determinado a encontrar a árvore. Ah, entendi! Você vai cortar uma árvore de Natal para todo mundo? Você conseguiu! Você encontrou a árvore de Natal perfeita! Está pronto para cortar, Pato? Minha nossa! Pobre Pato! Parece que ele não consegue fazer isso com uma árvore tão bonita. Mas e agora? Ah! Parece que Pocoyo teve uma ideia. Quanta porcaria! Que desperdício! Ah, sementes! Então era isso que você estava procurando? Entendi. Você vai usar as sementes para plantar uma árvore. Agora só precisamos esperar que cresça. Acho que sua árvore não vai brotar a tempo para o Natal. Maravilha! Uma árvore nova! Como num passe de mágica! Esta árvore parece pequena demais para enfeitar. Ah, Ellie, você tem um plano? Minha nossa, estão fazendo uma bagunça e tanto. É isso aí. Parece que, afinal, conseguiram uma árvore de Natal.
agora? Mais bagunça? Agora entendi o plano. Como vocês são espertos. É mesmo um Natal mágico. Um Feliz Natal para todos. Tchau, tchau. Até breve. Um presente para Ellie. Olá, Pocoyo. Oiê. Veja, Pocoyo, hoje é aniversário de alguém. Você sabe de quem é o aniversário, Pocoyo? Então... Ah, entendi. Você quer que a gente descubra como um jogo de adivinhação. Então, será que algum de vocês adivinha quem faz aniversário hoje? Vocês estão certos. Hoje é o aniversário da Ellie. E vai ter uma festa mais tarde. Vai ser muito legal. Mas, Pocoyo, você já sabe que presente vai dar para a Ellie? Não. Bem, o que você vai comprar? Vou fazer um. Ah, entendi. Mas que ótima ideia. Você vai fazer um presente para a Ellie. Mas, o que é que você vai fazer, Pocoyo? Você já sabe? E então? Ah, já sei! É outro jogo de adivinhação! Nós temos que descobrir! Que legal! Bem, a festa começa logo mais! Então acho melhor começarmos logo, Pocoyo! Pocoyo! O que você está fazendo, Pocoyo? Ah, entendi. Você vai usar esses moldes lindos para fazer o presente para a Ellie. É uma ótima ideia. O que será que vai ser? Ah, esse é um bom começo. Uma linda grande bola rosa. Isso é maravilhoso, Pocoyo. Mas... o que é isso? Entendi. Você ainda não acabou. Eu quero muito descobrir logo o que está fazendo. Isso é tão divertido. Isso vai ser usado no presente também? Oh, que presente será que o Pocoyo está fazendo? Já posso tentar adivinhar? Ah, deixa eu ver. É grande, é rosa e é um presente para a Ellie. Então tem que ser algo que ela goste. Thank you.
para Ellie. Mas será que alguém percebe algo faltando? E então, que pedaço da Ellie está faltando, Pocoyo? Será que algum de vocês pode ajudar o Pocoyo? O que está faltando nessa Ellie? A trola! Sim, é isso mesmo. Parabéns. Ellie precisava da tromba. Então, coloque a tromba, Pocoyo. Você sabe onde colocar? Pocoyo, você acha que este é o lugar certo para a tromba? Estou vendo que você está brincando. Que divertido. Isso é mesmo muito engraçado, Pocoyo. Mas onde mesmo deve ficar a tromba? Ah, perfeito! Isso não é magnífico? O Pocoyo fez uma linda L para a L. E agora é hora da festa! Vamos lá! Chegou a hora de irmos! Bem, nós fizemos também, sabe? Ah, não precisa agradecer, Ellie. Foi um grande prazer. Feliz aniversário, Ellie. Vamos todos dizer feliz aniversário também. Feliz aniversário, Ellie. Tchau. Até breve. O computador da Ellie. Olá, Ellie. O que é isso? Um computador? Mostre pra gente. A tela. Muito bem. E o teclado? Certo. E o mouse? A Ellie está ocupada, Pocoyo. Ela está jogando um videogame. E agora, um momento de silêncio com Sonequita. Olá, Pocoyo. Uma mesa. Uma cadeira. Cadeira! Um abajur. Ora, Pocoyo. Abajur. Bem, boa noite. Pocoyo, a Ellie está brincando com o computador dela. Computador! Vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? Tela! Tela! Certo, a tela. E o que é isso? E isso? Mouse! Essa não. Eu acho que a Ellie quer brincar com o videogame dela agora, Pocoyo. Thank you.
Brincar? Acho que você vai ter que esperar um pouco, Pocoyo. Cardápio de números. Ah, hora de um bom lanche. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. 7 cogumelos. Muito bem. 7 cogumelos. Puxa vida. Bem, que tal 7 morangos? Sete morangos. Ah, pobre pato. Vocês podem dizer ao pato quantos corações existem? Sete corações. Isso mesmo, 7. Você venceu! Nossa! Isso é fantástico! Sim, Ellie. O Pocoyo quer brincar com você. Pocoyo, a Ellie está pronta para brincar. Brincar! Brincar sozinho é divertido, mas brincar com os amigos também é muito divertido. Viva! Vamos cantar. Você senta na sua mesa. Quando você quer jogar um jogo no computador. Computador. Isso é um computador. Computador. Isso é um computador. Computador. Isso é um computador. Isso é um computador. Isso é um computador. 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 Tela. Teclado. Você vê coisas na tela. Você escreve com o teclado e controla com o mouse. Isso é um computador. A câmera do Pocoyo. Olá, Pocoyo. Oi. Uma câmera. Você sabe o que é uma câmera, não é? Isso foi o flash. Flash? Sim, o flash. Você sabe o que é isso, Pocoyo? Uma foto. Isso mesmo. Ah, você está tirando mais fotos? Uma flor. Que maravilha. Contos de fada do Pocoyo. Olá, Pocoyo. O que é isso? História. Ah, parece que o Pocoyo tem uma história para você. Era uma vez uma formiga e um dinossauro. Os dois tinham lindos balões. Eles estavam felizes. Mas então,
O balão do dinossauro estourou. Ele ficou muito triste e chorou. Mas a formiga deu um balão novo para o dinossauro. O dinossauro ficou muito feliz. Ele sorriu. Mas então, o balão esvaziou. Ele ficou triste de novo. Ele chorou. Mas então, a formiga lhe deu o balão dela. O dinossauro ficou feliz. Ele sorriu. Mas agora, a formiga não tinha um balão. Ela ficou triste. Mas o dinossauro deu a ela outro balão. E os dois ficaram felizes. Fim. Olá, pato. Uma boneca. Ah, será que vocês podem dizer ao pato o que é isso? Uma câmera! É uma câmera! Certo. Câmera! Ah, vocês podem dizer a Ellie o que é essa luz brilhante? Flash! O flash da câmera. Isso mesmo, é o flash. Tchau! Misturando figuras. Um retângulo. Retângulo. Um losango. Losângulo. Um oval. Oval. Retângulo, losango, oval. Ah, o que é isso, Pocoyo? Ventilador. Ah, entendi. Um ventilador. E você o fez com retângulos, losangos e ovais. Que maravilha! Ah, uma pipa. Pipa. Vocês podem dizer o nome das figuras? Retângulos. E estas? E estas? Ovais! Retângulo, losângulo, oval. Pocoyo, tirar estas fotos não foi muito legal. Elas são engraçadas para você, mas elas fizeram o pato e a Ellie se sentirem mal. Fotos! Puxa vida, que caretas engraçadas! Isso é engraçado. Muito engraçado. Um viva para as fotos engraçadas. Vamos cantar. Eu adoro tirar fotos com ela. Quando eu fotografo meus amigos, eu uso flash. Câmera! Foto! Flash! Quando nós vemos as fotos, as caras engraçadas.
Olá, Pato. Ah, me desculpe. Quero um pouco de silêncio, não é? Bem, então pode deixar que eu... Ah, é mesmo. Silêncio, claro. Um celular novo? Parece sofisticado. O que pretende fazer com ele? Claro! A primeira coisa a fazer é escolher o toque do celular. Ah, que música divertida! Parece que não é só você que gosta do toque do seu celular, Pato. Isto virou uma verdadeira festa. Pronto, agora sim, sozinho novamente. Ah, um passeio tranquilo sozinho. A Ellie está ligando. Ah, entendi. A Ellie ligou porque queria ouvir o toque do seu celular de novo. Bem, dá pra entender por quê. É o Pocoyo. Ele deve querer ouvir o... Ora, Pato. Volte. Essa música é tão divertida. Pôs o telefone no modo silencioso. Isso significa que ninguém mais vai incomodá-lo. Bem, acho que isso faz sentido. Olhe! Todos os seus amigos estão aqui. Por que não deixa seu telefone aí e se junta a eles? Pato! Seu telefone! Ninguém ligou? Que estranho! Ninguém de novo? Então, de onde está vindo esse zumbido? Ah, é só a sonequita roncando. Parece que foi alarme falso. Ah, sinto muito, Pato. O bolo acabou. Mas ainda há muitas cenouras. Pato, o que está jogando no celular? Bem, parece divertido. Mas não seria mais divertido brincar com seus amigos? Não, não jogue! Pato, parece que o Octopus precisa do seu telefone. Não tem problema, não é? Poxa, parece que o Octopus pediu uma pizza.
Ele mandou mensagem para todos os seus amigos. Aí está aquela música divertida. Não é legal, Pato? Uma festa com pizza. Ah, agora sim. Tchau, pessoal. Pato, o carteiro. Olá, Pocoyo. O que você tem aí? Carta! Uma carta. Que maravilha. Seria ótimo se tivéssemos um carteiro para entregá-la. Um carteiro! Fantástico. O carteiro disse que falta algo na sua carta. O selo. Você se esqueceu do selo. Selo! Agora o pato carteiro pode entregar sua carta. Você pode dizer a Ellie o que o pato é? Ele é um carteiro! Um carteiro! E ele tem uma carta para você, Ellie. Ellie também tem algo para o carteiro. Oh-oh! Está faltando alguma coisa na carta, Ellie. Você pode dizer a Ellie o que ela esqueceu? O selo! Ela esqueceu o selo! Agora sim o carteiro está feliz! Surfando na internet com Ellie. Oi, Ellie. Ellie. Procure, Ellie. O Pocoyo quer que você procure uma palavra em seu computador. Enviar. Receber. Ellie está procurando por enviar e receber. Lagarta envia flores. Soninho recebe as flores. Soninho envia um presente. Lagarta recebe o presente. Mais! Vamos ver mais vídeos de enviar e receber. Enviar. Receber. Enviar. Receber. Enviar. Receber! Obrigado, Ellie! Sim, obrigado, Ellie. Bom trabalho. Puxa vida, o carteiro pato está muito ocupado hoje. O que é isso? Uma carta! Uma carta para a lagarta! Ah, veja! É uma caixa. Uma caixa para Fred. Minha nossa! Pobre pato! Tinha muitas cartas e caixas! Roda das Cores! Bem-vindo ao nosso show! A cor de hoje é... azul! Todos procurando por alguma coisa azul. Alguma coisa azul. Vejamos o que vocês podem encontrar. Muito bem. Vamos ver suas fotos. Um lápis azul. Um balão azul. E uma mochila azul. Ótimo! Continuem procurando por coisas azuis. Uma porta azul. Perfeito! Uma raquete azul. Excelente! E isso? Você sabe o que é isso? É um alien azul!
Muito bem. Um viva para o azul. Ellie disse que eles sentem muito por lhe darem tantas cartas e caixas. Mas será que você poderia fazer só mais uma entrega, por favor? Minha nossa, quantas caixas! De onde está vindo essa música? Das caixas! Das caixas! Veja, Carteiro Pato, são todas para você! É uma festa! Que maravilha! Vamos cantar! Carteiro, carteiro, tem só uma carta! Carteiro, carteiro, uma carta com um selo! Carteiro, carteiro, Pato Carteiro! Carteiro, carteiro, esta é uma caixa! Carteiro, carteiro, uma caixa com um selo! Carteiro, carteiro, Pato Carteiro! Uma carta, carteiro, carteiro, carteiro a entrega, carteiro, carteiro, seu amigo a recebe. Sapato da Ellie. Olá, Pocoyo. Oi. Parece que a Ellie está esperando alguma coisa. O que será que ela está esperando? Parece uma encomenda. Caramba! É uma encomenda toda rosa. Vocês podem dizer ao Pocoyo para quem é essa encomenda? Ellie! Isso mesmo! É uma encomenda para Ellie! O que será que é? Ah, rápido, Ellie! Abra logo! É um par de sapatos! A Ellie ganhou um par de sapatos muito chique e arrumado! Pocoyo, eu acho que a Ellie quer que você ajude a colocar os sapatos novos. Sapatos mais lindos! A Ellie quer saber se vocês gostaram dos sapatos dela. Sim! Nós gostamos! Nós adoramos! Brincar! Ellie, você está pensando em ir brincar usando o seu sapato novo? O que foi, Ellie? Você precisa descansar? Thank you.
já quer descansar novamente? O problema é o sapato? Eu acho que o sapato da Ellie está machucando o pé dela. Será que o pato pode ficar com a bola, Ellie? O que é isso? Oh, ah, é só uma sujeirinha. Está na hora de dormir, Ellie. Você pode usar os sapatos de novo amanhã. Minha nossa! Me parece que a Ellie gostou mesmo do sapato novo. Oh, Ellie! Será que você vai conseguir andar novamente com esse sapato? Ah, essa é boa! A Ellie disse que não quer brincar hoje. Pato, sabe, acho que essa não é uma boa ideia. Ellie, isso não foi nada bonito. O pato estava apenas querendo brincar. Pobre pato. A Ellie diz que sente muito, pato. Pato? Pato! O que vocês acham? Será que a Ellie deveria brincar com os seus amigos? Brincar! Brincar com os amigos! Sim, eu também acho que a Ellie deveria ir brincar com seus amigos. Uau! Olha só como você brinca sem os seus sapatos de salto, Ellie. Um viva para Ellie! Um viva para Pocoyo! Um viva para brincar! Tchau, tchau! Até breve! Brincando para sempre! Aí está o Pocoyo, o Pato e a Ellie. Olá, pessoal! Oi! Ah, é uma caixa de fantasias! E aí, do que vocês gostariam de brincar hoje? Algum de vocês já sabe? De fantasia! De fantasia! Ah, legal! Que ótima ideia! História! História! O quê? Vocês querem que eu conte uma história? Para que vocês se fantasiem dos personagens. Ah, isso vai ser muito divertido! E eu acho que eu poderia dizer que sou um contador de histórias muito bom. Então é melhor vocês se prepararem. Era uma vez um príncipe jovem e corajoso que vivia num reino muito, muito distante. Ah, não. Ei, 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 esperem, esperem, esperem. O príncipe é aquele que tem uma coroa. Será que algum de vocês pode me dizer qual dos nossos amigos é o príncipe? Isso, é o Pocoyo. Desculpem, amiguinhos. Muito bem, onde eu estava? Ah, sim. Esse jovem príncipe se chamava Príncipe Pocoyo. Viva! E ele era muito corajoso. E muito bonito.
e forte. Ah, e bem alto, é claro. Sim, mas esse príncipe não vivia sozinho no seu reino, não, não. Lá também morava uma linda princesa elefanta que tinha... Não. Pássaros, não. Obrigado, pequena Sonequita, obrigado. Muito bem. Continuando, ela era, sem dúvida, a criatura mais charmosa e doce de todo o universo. Tão delicada, tão linda e... forte? Bem, isso é realmente impressionante, Ellie. Mas confesso que essa não é exatamente a história que eu estava pensando em contar. Mas eu acho que uma princesa halterofilista vai ser bem interessante também. Bem, onde estávamos? Ah, sim, sim. Essa princesa elefanta, tão delicada e tão bela, amava o príncipe. E o príncipe a amava também. Ah, até que não está indo tão mal assim. Mas nossa princesa vivia muito triste, porque não podia brincar com o príncipe Pocoyo, já que um pato louco não a deixava sair. Ele era muito cruel e muito bravo. Ah, vamos lá, pato. Finja que está bravo. Você tem que parecer malvado. Escuta, eu prometo que você pode ser o príncipe na próxima vez, está bem? Por favor. Eu prometo. Muito bem. Bom, esse pato malvado era muito cruel e louco. Um pouco mais louco. Só mais um pouquinho louco, pato. Ah, assim está perfeito. Obrigado, pato. Muito bem. Quando ele viu o jovem príncipe se aproximando, decidiu afastá-lo para sempre, usando seu terrível dragão que cuspia fogo. É verdade, ele pulou em cima do príncipe e começou a... beijá-lo? Ah, não. Bom, mas mesmo assim, depois disso, o pato louco ficou tão furioso que resolveu enviar seu melhor guerreiro, o cavaleiro Sonequita, e o seu poderoso exército. Sim. Olá de novo, pequena Sonequita. Bom, dessa vez o príncipe Pocoyo estava cercado. Não tinha saída. O que ele poderia fazer? Convidar todos eles para um piquenique? Quem mandou eu perguntar? E para tirar uma soneca na sua cama? Mas o pato louco estava mesmo muito furioso com ele. Tão furioso que começou a regar suas plantas? E a princesa elefanta foi brincar de patinete? Ellie! Mas isso não é... E o príncipe Pocoyo foi brincar de carrinho? E o pato louco comprou um canário? Espere um instante. Eu já entendi. É isso! Era uma vez um grupo de amigos que amava brincar e se divertir juntos. Que história maravilhosa! Um viva para as histórias e um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau! Até breve! Uma conquista gelada. Aí vem o alien raivoso. O que será que ele quer desta vez? Era o que eu temia. Ele quer conquistar o mundo do Pocoyo outra vez. Ah!
Ele chegou bem no primeiro dia do inverno. Nós aqui adoramos a neve. Ah, olha só que divertido! Uma guerra de bola de neve! Olha só, o Yanko veio aqui para te conhecer. Ah, mas que falta de sorte! Não é que debaixo desse gelo tinha um lago? Alien? Claro! Você vai adorar fazer patinação no gelo. Mas que maravilha! Você parece um profissional da patinação. Alien raivoso, aguenta firme. Sua ajuda já está a caminho. Ah, não! Bonecos de neve? Que ótima ideia! E a Ellie vai fazer um enorme. Nina, acho que o alien raivoso precisa da sua ajuda. Essa não. O quê? Ah, você quer a sua mãe?
Coitadinho do alien raivoso, era pra ser um dia de diversão, mas vejam só como ele se deu mal. Nada que um chocolate quente não resolva. Um viva para a neve e um viva pela conquista de novas amizades. Tchau, tchau. Até breve. Olá, Pocoyo. Alguém sabe me dizer com o que o Pocoyo está brincando? Blocos! Blocos? Não, acho que o Pocoyo está brincando com... Minha nossa! Puxa! Parece que são blocos mesmo! Bem, é divertido brincar com blocos também. Muito bem! Olhem só, pessoal! O Pocoyo construiu uma bela e alta... Relógio! O quê? Que estranho! De onde surgiu esse relógio? Que ótima ideia! Uma boa soneca sob a sombra de uma linda e exuberante... Geladeira! Tudo parece muito gostoso, Pocoyo. Talvez seja hora de fazer um lanchinho. Ah, o Pocoyo vai preparar um sanduíche. Ótima ideia. Primeiro ele precisa de uma fatia de... Pão! Depois de uma fatia de... Queijo! Que delícia, Pocoyo. Você preparou um delicioso... É isso aí. Se você não pode comer um sanduíche, pelo menos pode tocar um banjo. Escorregador! Isso. Não há nada mais divertido do que tocar um... Concordo, Pocoyo. Vamos tentar resolver esta confusão.
Ah, agora eu entendi. A Nina está brincando de palavras mágicas. Ah, muito bem, Pocoyo. Uma festa. Está faltando alguma coisa? Ele! Pato! Chua! Octopus! Porca! Cupcake! Abelha! Tchau, tchau! Quem está me chamando? Olá, Pocoyo. Olá. Sim, eu também ouvi isso. Ah, é o seu pé. Pé. O que será que tem nessa caixa? Talvez você devesse dar uma olhada dentro dela. Parece um apito. Será que algum de vocês pode contar para o Pocoyo o que se faz com um apito? Assopra ele! Assopra! Isso mesmo, você tem que assoprá-lo. Bom, isso não foi o som de um apito. Olá, Pato. Está procurando alguma coisa? Pocoyo, você percebeu que quando você assopra o apito, o pato acha que tem alguém chamando ele? Olha só, Pocoyo. O pato saiu do banho por causa do seu apito. Bem, Pocoyo, todos nós já vimos que seu apito chama o pato. Você não acha que é melhor guardar esse apito? Escuta, Pocoyo, eu sei que é divertido pra você, mas eu acho... Bom, eu acho que você está deixando o pato um pouco chateado. Esse som é muito diferente. Será que algum de vocês sabe me dizer quem este som está chamando? Ele! Pato, você não gostou quando o Pocoyo fez isso com você. Você acha certo? Oh-oh. Ellie, você também vai fazer parte disso? Será que algum de vocês sabe me dizer quem esse som está chamando? Lula! Isso mesmo! A Lula! Lula!
Pocoyo? Me desculpe, mas esse não fui eu. Pocoyo! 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 Ah, minha nossa! Acho que isso não está adiantando nada. Pocoyo! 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 Ah, o Soninho está triste porque vocês estão todos implicando um com o outro. Será que esse jogo é mesmo divertido? Já chega! Pato, olhe, Pato! Ah, talvez seja melhor você parar com isso, Soninho. Foi assim que tudo começou. Que surpresa agradável! Um viva por fazer as pazes! Tchau, tchau! Até breve! Hora de brincar! Olá, Pocoyo! Oiê! Oh, yeah. O que você tem aí? Bloco! Estou vendo! Blocos! Muito divertido! E o que é isso? Quebra-cabeça! Um quebra-cabeça? Que legal! Bola! E uma bola! Parece que você está preparado para brincar! O show dos irmãos marcianos! Caixa de brinquedos. Ah! Caixa de brinquedos, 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 caixa de brinquedos. É uma caixa de brinquedos. Skate. Skate, skate, skate. Boneca. Boneca, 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 é uma boneca. Eu gosto de bonecas. Olá, Pato. Você sabe com o que o Pato está brincando? Bola! Pato está brincando com uma bola! Não! Acho que o Pocoyo quer jogar bola sozinho. Você sabe com o que a lagarta está brincando? Quebra-cabeça! Com quebra-cabeça. Não! O Pocoyo quer brincar com o quebra-cabeça sozinho, lagarta.
Vocês sabem com que brinquedo a Ellie está brincando? O Pocoyo quer brincar com os blocos, com a bola e com o quebra-cabeça. Finalmente você pode brincar sozinho. Está na hora do Fred Mandou, aquela brincadeira onde todos se levantam e fazem o que Fred manda. Fred Mandou, caminhar. É isso aí, caminhar é divertido. Fred Mandou, acenar. Vamos lá. Acene com as mãos. Fred mandou saltar. Muito bem. Fred mandou. Acabou. O que aconteceu, Pocoyo? Sinto muito. Você quer brincar com seus amigos agora? Desculpa. Será que vocês podem dizer aos nossos amigos o que o Pocoyo quer fazer? Brincar! Isso! O Pocoyo quer jogar bola com vocês. Às vezes é divertido brincar sozinho, mas brincar com os amigos também é divertido. Brincar! Vamos cantar! Com o quebra-cabeça! Pode brincar! Com a bola! Pode brincar! Com os blocos! Com os brinquedos. Pode brincar. Na caixa de brinquedos. Pode brincar. Vamos lá. Quebra-cabeça. Oh yeah. Pode brincar. Com o quebra-cabeça. Pode brincar. Com os blocos. Pode brincar. Com a bola. Pode brincar. Hora de brincar. Pode brincar. Hora de brincar. Pode brincar. Hora de brincar! Meu pato. Oh, vejam, é o Pocoyo e a Ellie. Olá, Pocoyo. Olá, Ellie. Oi. Minha nossa, parece que eles estão discutindo. O que é isso? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo e a Ellie o que o Soninho e a Lagarta estão carregando? Isso mesmo, são presentes. Hoje é aniversário do pato. Ah, não me diga que vocês esqueceram. Culpa sua. Ah, não é culpa de ninguém. Vamos até lá e festejar junto com o aniversariante. Olha! Seus amigos, sem dúvidas, estão animados com o seu aniversário, Pato. E veja só, o Soninho trouxe um presente para você. Flores! Que carinhoso! E olhe, a Lagarta também trouxe um presente para você. É um... uma pedra. Ah, uma
Maravilhoso. É um presente muito atencioso, lagarta. Não, não. Parem com isso, vocês dois. Pelo menos a lagarta lembrou de trazer um presente. O que foi, Ellie? Você também trouxe algo para o pato? Sim, eu entendi. Você vai dar ao pato um piquenique de presente de aniversário. Feliz aniversário! Veja só, pato. O Pocoyo também trouxe um presente para você. Ah, não. A bola nova do pato estourou. Oh, Ellie... Pocoyo, o que você está fazendo? Feliz aniversário! Pato? Pato! O que é isso? Uma gaiola! Feliz aniversário! Ellie, ainda bem que você conseguiu tirar o pato daquela gaiola para ele poder comemorar o aniversário. Onde está o pato? O pato está completamente engarrafado. Minha nossa! Isso não deve ser nada divertido para o pato. Pocoyo, não! Ah! Caramba! Parece que o pato finalmente se cansou da briga de vocês. Culpa sua! Ellie, Pocoyo! Eles não estão escutando nada. Talvez a gente consiga chamar a atenção deles se falarmos todos juntos para eles pararem de brigar. Preparados? Parem! Parem de brigar! O pato está indo embora por causa da briga de vocês. Por que vocês dois não fazem as pazes e se cumprimentam? Agora sim, muito melhor. Mas vocês ainda precisam impedir que o pato vá embora. Pato, você não vai embora de verdade, não é? Ah, isso é terrível. Ah, pato, por favor, não vá embora. O que nós vamos fazer sem você? Isso não é um ônibus de partida do pato. É um ônibus de festa de aniversário. Pato! Eu acho que o Pocoyo quer que todos digam feliz aniversário para o pato. Vamos lá? Feliz aniversário! Feliz aniversário, pato! Um viva para aniversários. Tchau, tchau. Até breve. O que tem na caixa? Olá, Pocoyo! Oi! Uma caixa! Caixa! Sim, uma caixa! Caixa é uma coisa maravilhosa! Tem tantas coisas que a gente pode fazer com ela! Ela pode se tornar muitas coisas diferentes!
Brum, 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 brum. O Pocoyo está fingindo que a caixa brum, é uma brum, outra coisa. O que você está fingindo que a caixa é, Pocoyo? Bibi. Brum, brum, brum. Será que algum de vocês sabe? O que o Pocoyo está brum, fingindo brum, que a caixa brum, é? Brum, brum. Um carro! Ele está fingindo que ela é um carro. Sim, um carro. Caixa, carro. Pocoyo, veja. Caixa, carro. Brum, brum, brum. Veja só isso! A sua caixa carro está andando sozinha! Como um carro de verdade! Parece que a Ellie teve uma boa ideia de uma outra coisa que a caixa pode ser. Uma mesa. Mas uma mesa bastante diferente. E a caixa foi embora de novo. E agora parece que o pato teve outra ideia para o que a caixa pode ser. Ele vai subir na caixa para pegar aquela suculenta maçã na árvore. Não! Opa! Sim, bem, me parece que essa caixa não é como a maioria das caixas. Vocês sabem por que a caixa fica se movendo? Deixa eu dar uma pista. Tem alguma coisa dentro da caixa. E é algo muito amigável, com orelhas peludas e um rabinho que balança. Vocês imaginam o que seja? E vocês aí? Será que algum de vocês pode contar para os nossos amigos o que ou quem está dentro da caixa fazendo ela se mover? Lola! A Lola está na caixa! Isso mesmo! É a Lola! Lola! A Lola estava o tempo todo dentro da caixa. Sabe... Eu acho que a Lola gostou muito da caixa. Será que tem algo que vocês possam fazer com a caixa para que a Lola possa passar mais tempo dentro dela? (Risos)
Bom, acho que isso serve para mostrar que uma caixa pode ser muitas coisas para muitas pessoas. E para muitos cachorros também, afinal. Um viva para o Pocoyo! Um viva para as caixas! E um viva para você também, Lola! Tchau, tchau! Até breve! Olá, pessoal! Olá! Parece que estão se divertindo jogando futebol. Que golaço! Olá, Nina. Olá, Roberto. Vocês querem jogar futebol também? O quê? Você tem um jogo muito mais divertido em casa? Mais divertido que o futebol? A Nina quer saber se vocês querem conhecer o jogo dela. Por que não pega seu jogo rapidinho, Nina? A Nina quer saber se vocês podem cuidar do robô de estimação dela até que ela volte. Sim! Ótima ideia, Pato! O robô pode ficar no gol até que a Nina volte. Roberto, sua missão é segurar a bola. Minha nossa! Roberto, você está bem? Nossa! O Roberto parece uma torradeira. Ele não só parece uma torradeira. Ele é uma torradeira. Puxa vida! Você está bem? Agora você é um robô aspirador? Muito conveniente, com tanta torrada espalhada por aí. Ainda quer limpar? Acho que não tem mais nada para limpar. Lagarta! Sonequita! Cuidado! Pocoyo! Você salvou a lagarta e a sonequita. Muito bem.
Roberto, cuidado! Ah! No fim, você é um excelente dançarino! Ah, não! Ele está descontrolado! Vocês precisam pará-lo! Nina, rápido! Ninguém consegue desligar o robô. Você também não sabe como? Bem, parece que a Nina trouxe alguma coisa para todo mundo brincar. Tchau, tchau. Até breve.